Oi, meu nome é Florença Barçan, eu sou agente de viagem. Resolvi montar esse vlog para mostrar para você as minhas experiências de 2015 a respeito de todas as viagens que eu fiz durante esse ano, que foi maravilhoso, super produtivo. E para começar o primeiro programa, eu trago para vocês uma novidade incrível. O navio mais tecnológico do mundo que eu tive o prazer de conhecer. O Anthem of the Seas, um navio de rede americana da Royal Caribbean, que traz para você toda a tecnologia que o mercado de navios nunca pensou em trazer. Convido você, então, para entrar comigo no Anthem of the Seas, um navio da classe Quantum da Royal Caribbean. Ao entrar no navio tecnológico como o Anthem of the Seas, o seu passaporte é escaneado num iPad por uma atendente super sorridente e em 30 segundos o seu check-in já está pronto. Você já pode entrar no navio. A segunda situação super tecnológica do Anthem é que o cartão de consumo foi substituído por uma pulseira de consumo que tem um chip e você utiliza como se fosse um relógio durante toda a sua estadia no navio. Olha, como falar de um navio tão tecnológico sem falar que suas cabines são super modernas? As cabines internas geralmente são as mais baratas de um cruzeiro, de um navio. Mas no Anthem é diferente, a cabine interna é um atrativo, porque foi criado para a cabine interna uma varanda virtual, que é uma tela em alta definição que vai do teto até o chão, com imagens reais do mar, da cor natural, do que está acontecendo lá fora. Então, a pessoa que está dentro da cabine interna, ela pode confiar na imagem que está passando. Virou um atrativo, as pessoas vão tirar foto na cabine interna. Já a cabine com varanda, ela tem um espaço. Você abre uma porta e você tem uma varanda que dá direto ao mar. Realmente, você tem ali a paisagem natural dentro da sua cabine. Agora, em um navio super moderno, o entretenimento só pode ser top, gente. Eu tive uma experiência de participar do primeiro simulador de paraquedismo em alto mar, dentro do Anthem of the Seas. Você tem um simulador de paraquedas, você tem um treinamento antes e você simula que está realmente saltando de um paraquedas. Outra experiência super diferente é o North Star, que é uma cápsula que sobe 90 metros de altura em alto mar e lá em cima faz um giro de 360 graus e mostra tanto o navio, quanto o destino, quanto o mar. Os espaços de entretenimento também são revolucionários. Ciplex é um espaço onde você pode jogar basquete, fazer patinação de gelo, aulas de circo e ainda fazer uma disputa no carrinho de bate-bate com 30 carrinhos. Mas o mais esperado de todos, que deixou todo mundo de cabelo em pé, foi o Bionic Bar. Os robozinhos mais fofos fazem os drinks através do comando da sua pulseirinha, que eu já expliquei antes. Você pede o drink que você quer, o robô busca em cima com uma nuvem de bebidas, programa o seu drink e ali seu drink está pronto. O que mais que faltam no navio? Os shows. No Anthem, é tão moderno que ele tem que acompanhar o que está acontecendo agora. E o que tem lá? We Will Rock You, um show da Broadway oficial dentro do navio. Vou mostrar para vocês então um trechinho desse show We Will Rock You da Broadway dentro do Anthem of the Seas. Mas como não parou por aí, tem mais shows no navio. Um navio desse tamanho, grande porte, tem que ter mais shows pra gente. O nome é 270. De dia, um espaço para leitura, calmo, para você conversar, tomar um café. À noite, um show tecnológico, que se chama Spectra. Eu não sei se esse show vai ficar até a temporada de abril, que é onde termina o Anthem, até onde ele tem programado
toda a sua temporada até abril de 2017. Mas, no momento, o Spectra é um show imperdível e vale a pena conferir. Mas depois desses shows maravilhosos, a noite só está começando. O Music Hall, todas as noites, tem um show maravilhoso para vocês. Tudo que você gosta para terminar a noite em alto estilo. Para as crianças, o Anthem of the Seas tem uma parceria com DreamWorks. DreamWorks traz os personagens de Madagascar para dentro do Anthem of the Seas, além do Shrek e sua turma. Você pode tirar fotos, encontrar com os personagens, ou mesmo agendar um café da manhã ou jantar com os personagens que você mais gosta. Eu quero te convidar para escutar as batidas do meu coração através do lustre gigantesco na praça onde tem os pubs, as lojas, pizzaria, o lugar mais nobre do navio. Além de um café da manhã delicioso de frente para o mar, com uma opção enorme, no jantar você pode escolher 4 restaurantes de especialidades incluídos na sua tarifa. Mas para falar do Anthem, eu precisava de pelo menos mais uma hora. Ainda falta falar do cassino, que são vários metros quadrados de máquinas caça-níqueis, o spa maravilhoso que só utiliza produtos de primeira. Eu visitei, fiquei encantada, as massagens maravilhosas e a academia que é super de última geração, com as esteiras de frente para o mar, super moderno, super bem atendido, com professores especializados a bordo. Eu adorei. Viajar no Anthem é uma experiência incrível. Gostou do Anthem of the Seas? É sem dúvida o navio mais tecnológico do mundo que a Evento Turismo traz para você em primeira mão. Entre em contato com a gente no e-mail abaixo e redes sociais. E nós teremos prazer de oferecer para você roteiros pelo Caribe e Nova Inglaterra, Canadá Leste, até abril de 2017. Gostou desse programa? Acompanhe a gente no próximo programa, que a gente vai falar sobre estação de esqui na França. Valmorel é o seu próximo destino.